E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, eu vou dar uma catada nesses pedaços de pau aqui e vou levar pra mãe pra ela fazer uma fogueira lá na rua hoje. Fazer a fogueira pra queimar amanhã. Hoje é sábado. Aí amanhã é véspera de São João, aí sempre o pessoal gosta de fazer fogueira. Aí tem um bocado de touca aqui que eu usei pra colocar as estacas que sobraram. Eu vou levar. O pobrezinho do machado tá ali na chuva, tem que tirar ele da chuva e amolar o pobre. Ele tá cego não, essa amostra. Esse porquinho tá aqui, ó. Tá chovendo, nada, voltou o lameiro de novo. Voltou o lameiro, agora também estão crescendo. Agora eu vou... Aí, ó. O lameiro. Tem pra comer, já vendi todos. Rapaz, vem buscar quarta ou quinta. As horas da chuva. Chovendo. Então com frio danado. Já tá arrepiado. Eu juntei esse estoco tudinho pra levar pra mãe. Mãe de toco. Esse estoco. Os porquinhos estão aqui. Já estão grandes também. Estão crescendo. Vou fazer 2 semanas amanhã. Não, segunda-feira. Vamos fazer 2 semanas. Agora deixa eu começar a juntar aqui a lenha pra partir pra cidade. Aí a chuva, já tá pegado. Daqui a pouco eu volto a juntar a lenha. Acabou aqui para juntar uma aguinha. Olha pessoal, parou de chover agora. Estiou um pouco, mas daqui a pouco vem mais chuva, se Deus quiser. Então agora eu vou embalar o reboque aqui para partir para a cidade. Vou fumar um pouquinho lá da estrada para vocês verem como é que tá a bocada. Lameiro danado, mas tá bom demais. Tudo está chovendo, matinho tudo verde. Graças a Deus tá bom. Agora deixa eu cuidar ali, vou embalar o reboque para partir. Olha aí pessoal, eu carreguei o reboque, vou deixar esse restinho aqui. Depois eu levo para a fogueira de São Pedro. Aqui ó, uma fogueira boa danada. Agora eu vou botar o reboque, tomar um banho. Não sei se eu tomar banho aqui, eu acho que eu vou tomar banho na rua. Tomar banho logo na rua aqui, senão eu vou chegar lá todo melado de lama mesmo. Botar uma roupa ali numa bolsa e partir. Era pra eu estar na rua já são quase 10 horas já. Deixa eu cuidar, ainda tem que terminar uma cela hoje ainda. Acho que só vou pra rua agora depois de meu dia agora. São quase 11 horas já. E ainda tá chovendo ainda. Graças a Deus. Aí galera, tô indo pra cidade agora. Carrada de lenha aqui, ó. Madeira. As madeiras dos palitos que eu não vou pressar. Aí eu vou levar pra mim fazer uma fogueira. Parou de chover, deu uma limpada agora no tempo. Então aqui, a estrada cheia de buraco. Buraqueira danada. Todo dia eu passo pela aqui nessa estrada. Só não passo aqui no domingo. Mas o resto da semana é 2 vezes por dia aqui. Mas tá bom, tá chovendo. Isso daí depois que secar, precisa passar a máquina. Aí pronto. Aí pessoal, laminha, cheio de buraco, estrada ruim, os matinhos tudo verde. Graças a Deus. Graças a Deus, tudo verdinha. Ainda não tão, como é que se diz, um tamanho bom, né? Assim, não cresceram muito ainda, mas se continuar do jeito que tá indo, se Deus quiser, daqui um dia tá bem grandão. Mas já tem um bocado de pastozinho já. Já tem um pastozinho bom. Eu tava pensando em comprar uma pareinha de bezerro, mas eu acho que por agora não. Eu vou ver. Amanhã quinta-feira eu vou lá no curral. Se eu encontrar uma parede e me agradar, eu vou vender os porcos já. Aí pegar o dinheiro e investir, porque eu sempre gosto assim. Ai, toda vez que eu vendo uma ninhada de porco, eu gosto de investir em alguma coisa. Ou em outro porco, em outra porca que digo, ou em alguma coisa que eu vou ganhar alguma coisa depois.
Aí eu tô pensando em comprar uma juntinha de bezerro. Aí eu vou ver, se Deus quiser vai, a ração vai dar uma baixada. Se Deus quiser, a ração vai dar uma baixada. Por causa que muita gente vai fazer silo. Muita gente vai fazer o silo, né? Aí a ração vai dar um pouco de uma baixada boa. Aí minha, se Deus quiser, lá na beira da pista daqui uns dias vai ter bastante. Aí o cara pode ir lá na hora do meu dia, tirar uns 2 sacos lá, na hora do almoço. E é isso aí, eu tô pensando, se eu achar uma parinha lá que eu me agrade, se eu tiver um precinho bom, né? Porque pra comprar uma parede de bezerro agora no mínimo é 2.000 conto, é um dinheiro da fé, mano. Vamos ver se eu compro um mais em conta, um mais pequeno. É isso aí, graças a Deus tá chovendo. Não tá chovendo pra juntar água, né? Não juntou muita água, mas tá boa a chuva. Não foi aquela chuva pra juntar água. A água praticamente tá a mesma coisa. Juntou um pouquinho, é claro, né? Mas tá bom. Ainda dura uns 5, 6 meses por água. Provavelmente, aqui até pro final do ano, provavelmente ainda dura água ainda. Aí o capinzinho, se chover mais, ele vai crescer um bocado. Aí dura alguns meses. Se Deus quiser, aí vai ser bom o invernozinho. Pessoal, só que aquele pessoal que plantou primeiro, né, a maioria perdeu, né? A maioria perdeu assim. Não vai dar o milho, mas vai dar um bocado de palha ainda. Mas tá bom. Agora eu vou coisar aqui, parar aqui, que a buraqueira danada. Tá bom. Buraqueira é assim mesmo, né? Daqui uns dias, quando começar a fazer sol aí, só é passar a máquina aí e pronto, voltar à estrada normal. Isso é besteira. Aqui a chuva foi mais pouca. Aqui quase não molhou a terra aqui, ó. Nem lama tem. A chuva foi melhor pra lá mesmo. O sol já tá aqui, o sol tá meio quente. Mas vem umas nuvens ali, tá bem nublado também. Vem umas nuvens. Provavelmente vai chover mais tarde ainda. Mas aqui quase não choveu. Eu tô chegando já perto da cidade. Eu só vim mesmo hoje porque tem que terminar uma cela para um cliente. Aí eu vou terminar, acho que vai ventar um pouco por causa do seu fone. Acho que vai ventar um pouco. Tenho que terminar uma cela para o cliente, aí eu vim terminar ela. Aí lembrando que eu vou colocar um vídeo dela, beleza? Vou fazendo ela, algumas partes, só montando mesmo. Não coloquei as peças, mas eu vou fazer um vídeo. Fiz um vídeo eu montando ela, fazendo ela. Aí eu vou postar lá no canal depois, vou editar ele direitinho. Porque tem que gravar um áudio por cima, por causa lá na tenda é muito barulho. Aí não deu pra me gravar com áudio, eu vou gravar um áudio por rico. Mas depois, talvez daqui pra quinta-feira eu poste ele, tem que editar ele logo. Vou ver se eu terminei lá hoje pra postar. Pra fazer o vídeo, terminar o vídeo que fica. Chegando aqui na cidade. Ou não, puxado. Já fiz a fogueira, já tá aqui coberta, pra não levar chuva, que amanhã tocar fogo nela. Tá bem nublado, já choveu de novo, parou, voltou a chover de novo, agora já parou de novo. Agora eu vou ali e já volto. Isso aí, galera. Fogueirinha de São João.